Então, pessoal, estamos aí com mais uma aula de física, falamos sobre temperatura, os efeitos da temperatura dos corpos, falamos do calor, e agora o trabalho realizado pelo calor, inclusive em máquinas, né? Então nós estamos começando aí a termodinâmica. Vamos lá então para a nossa aula de hoje? Ok? Olha aí, ó. Pediu para vocês assistirem né, esse vídeo: leis da termodinâmica e máquinas térmicas que é o que nós vamos abordar nessas aulas agora, OK? Bom, tem uma dinâmica. Parte 2, já tivemos a primeira parte que vocês tiveram na aula anterior, vamos falar das transformações cíclicas e da segunda lei. Já falamos da primeira, né? A segunda lei vai abordar as máquinas térmicas e o rendimento de uma máquina térmica, além do ciclo de Carnot, que seria o ciclo de uma máquina térmica perfeito, né? Se trabalhar sobre o ciclo de Carnot, trabalha o mais perto da perfeição possível. Vamos lá então? Olha aí, ó. Transformações cíclicas. Um ciclo, né? Podemos perceber. A transformação cíclica, ou um ciclo de uma massa gasosa, está aqui, ó. Você vê que sai de A, B, C, D e volta para A. Fechou o ciclo, correto? Isso que nós chamamos de transformação cíclica. Durante as transformações que ocorrem, Faz-se um ciclo. Então, ao final de cada transformação, o gás retorna ao seu estado inicial de pressão, temperatura e volume. Então, você tem aqui uma pressão qualquer, inicial, e nós temos aqui um volume inicial, certo? Portanto, nós teríamos também aqui uma pressão qualquer, uma temperatura inicial. Então, nesse ponto A, nós temos o início de um ciclo. E aí, o que, que acontece? Volta tudo para o mesmo lugar. Continua, né? Aumentando, diminuindo. Nós vamos falar sobre cada transformação dessa. Portanto, o estado final coincide com o estado inicial. Se começou no ponto A, vai terminar no ponto A. Em modo, em valor numérico, o valor do trabalho total trocado com o meio externo é justamente determinado por aquela área interna. Então, por essa figura azul aqui, ó, toda essa figura azul é a área de toda a figura formada e aí nós temos o trabalho, então. Tá? Então, olha bem, temos aí a área né, da figura e, em seguida, nós podemos dizer que o trabalho é equivalente, lembrando que isso aqui não é igual, trabalho não é área. Mas é equivalente. O valor numérico da área é igual ao valor numérico do trabalho. Lembrando que o trabalho é escalar, não é vetorial. Não depende de ir, né, e assim por diante. Certo? Não é difícil perceber que ao desenvolver uma transformação cíclica, o sistema sempre realiza. E recebe o trabalho, pode realizar e pode receber o trabalho. Como é SICA, ele tem que realizar quando aumenta o volume e tem que receber quando diminui o volume. E o trabalho total, na verdade, é a soma de todos os trabalhos parciais que houver aí. Lembrando que o de cima aqui, a área do trabalho é esse aqui, ó. tudo isso aqui, tudo isso. Então, é uma área maior do que se você pegar o trabalho negativo. Que nós temos, o trabalho negativo é dado só por essa área aqui, ó. Então já sabe que vai ter um trabalho realizado aí, que uma parte é maior do que a outra, né? Nós vamos ver isso melhor, ok? Então o trabalho total é a soma de trabalho de A até B, de B até C, de C até D e de D até A, porque forma o ciclo. Então num ciclo, há trabalho, né? Olha aí, tem uma expansão isobárica e depois tem uma contração isobárica. E nós temos também uma parte que vai ficar, o trabalho ali vai ser nulo, onde o volume vai ficar constante, sem variação de volume, não há trabalho realizado. Então, olha bem, realizado pelo gás, né, no início, é uma expansão isobárica, lá no início. Então, AB só, só aquele trechinho lá. Trabalho de A até B é realizado pelo gás. Contra é o gás é quando comprime o gás, é uma compressão isobárica é o trabalho CD. Lembrando que BC e DA não realiza trabalho porque o volume não muda, não varia, certo? Quando o ciclo está orientado no sentido horário, daquele jeito ali, o trabalho realizado é maior que o recebido, o que indica que o sistema realiza o trabalho. Se fosse o contrário, o sistema realizia, é, realizava... o gás realizava o trabalho, era o contrário, não o sistema, tá? Então, nós temos assim, sentido horário o ciclo está orientado no sentido quando for anti-horário o trabalho recebido é maior então quando estiver no anti-horário o trabalho recebido é maior do que o realizado então o trabalho é menor que zero ok olha aí anti-horário e horário então aqui é horário o sistema opa o sistema está realizando o trabalho anti-horário né o sistema recebe o trabalho então tem essa diferença aí Ok? Uma transformação adiabática. Olha, um gás sofre uma transformação adiabática quando não troca calor com o meio exterior. Então, pessoal, olha bem. Nós temos algum tipo de transformação? Vai ter um momento que, quando ao realizar um determinado trabalho, não trocar calor, o próprio energia, a temperatura, for para manter essa expansão ou compressão do gás, nós temos o que chamamos de trabalho, né, numa realização adiabática, tá? Então presta bem atenção nessa palavra, que é quando o calor, no caso, não transfere energia térmica, né, o corpo para o meio exterior, ok? Vamos lá então. Isso é uma transformação adiabática, não há troca de calor nesse momento. Então olha bem. A quantidade de calor vai ser zero, porque não tem calor sendo trocado, não há energia térmica passando de um, de um corpo para outro. A variação de energia interna é igual ao trabalho negativo. Então tem um trabalho negativo dentro, toda essa energia interna está relacionada com esse trabalho negativo. Essa transformação ela pode ocorrer quando o gás sofre uma expansão ou uma contração, pode expandir o gás ou comprimir o gás, contrair. E tem que ser bem rápida. De tal maneira que a troca de calor com o ambiente possa ser considerada desprezível. É, pessoal, nós já vimos aqui, na verdade, o seguinte. Nós nunca podemos dizer que o sistema é perfeito, né? Então, não há troca de calor? Às vezes, assim Sempre há um pouquinho de troca de calor, porque a capacidade de onde coloca o gás, é onde ele está... Interno ali, em volta tem um invólucro, né? Tem alguma coisa protegendo, então o gás se espalha. Ele esquenta, naturalmente. Então, existe uma troca de calor. Isso é tão pequenininha que nós podemos desprezar, falando em termos de trabalho, ok? Por isso que é desprezível. E a gente fala que não há troca de calor, não há calor, né? Na verdade. Vamos lá, então? Ok? Então, olha aí, ó. A expansão adiabática, a temperatura e a pressão vão diminuir na né? expansão. Aí a temperatura e a pressão diminuem, né? Na compressão adiabática, a temperatura e a pressão aumentam. Então os dois aumentam, OK? Olha aí, ó, um isoterma, nós temos os volumes, né, a pressão mudando, ó. Olha aqui, temos um valor aqui de pressão. Esse valor da pressão é menor do que o primeiro. Só que o volume também no caso que se tinha um volume nesse valor aqui menor que o outro. Então o volume aumentou, ok? Enquanto que a pressão diminuiu. Para compensar isso, a temperatura também diminui ou aumenta conforme a situação. Olha aí a segunda lei da termodinâmica. Dois enunciados aparentemente diferentes vão ilustrar a segunda lei da termodinâmica. O enunciado de Rudolf Claus, de a 18... 1888 tem muito tempo, né? Fez esse trabalho e diz o seguinte: o calor não pode fluir de forma espontânea de um corpo de temperatura menor para um outro corpo de temperatura mais alta. Então, pessoal, olha bem: a gente percebe que um corpo, por exemplo, que tem uma temperatura alta, ele não, ele vai para um corpo de temperatura mais baixa automaticamente esquenta. Mas o de baixa não vai para o alto. Um lugar frio, um corpo frio, ele não consegue Mandar energia para o corpo quente, espontaneamente. Para fazer isso, nós temos aparelhos, né, mecânicos, máquinas térmicas. O ar-condicionado consegue fazer isso. O ambiente está frio, mais frio que o de fora. Na, a sua sala está mais fria que a lá do lado de fora. Consegue ainda retirar mais energia do frio e lançar para fora. Pode ver que quem fica atrás daquele aparelho de ar-condicionado, que é a outra condensadora lá, a ver que está muito quente. Ela fica muito mais quente porque está retirando calor, inclusive jogando para um lugar mais quente do que o de dentro, só através de uma máquina térmica. De maneira espontânea não pode. Você coloca água fria com água quente, né? não pode esquentar mais, só pode esfriar aquela água, não e não esquentar ela mais, OK? Vamos lá então, é isso que quer dizer. O fluxo natural de calor é sempre do corpo de temperatura mais alta, o mais quente, né? para o corpo de temperatura mais baixa, o mais frio. Frio e quente são medidas de temperatura, só que são medidas imprecisas, não está dando um valor, né? Mas temos também a situação inversa, que é de baixa temperatura que vai para outra fonte de alta temperatura, o frio pro quente. Nesse caso não é espontâneo, é necessário. Acontece isso através de uma máquina. Então, olha bem, nós temos aqui frio, quente por frio, de maneira espontânea, tranquila, bem fácil, certo? Agora aqui, ó. O contrário, já não é de maneira espontânea. Precisa de uma máquina aí com energia elétrica, geralmente, né? Para poder fazer esse trabalho. Entenderam a diferença? Acredito que está tudo tranquilo aí, vamos lá? Neste caso, não ocorre de maneira espontânea, como eu disse. É necessário um trabalho externo. Vamos ver quem faz esse trabalho externo? Olha bem. Ó, máquina frigorífica, que na verdade transforma um o trabalho em calor. Quando fala de máquina frigorífica, você sabe que o aparelho aqui que nós temos para beber água fria, a máquina frigorífica, ela esfria, né? O ar-condicionado. Né? A geladeira, nós temos caminhões frigoríficos, por exemplo, tudo são máquinas frigoríficas. A tendência deles é manter o ambiente frio, retirar a calor do ambiente. Essa máquina aqui retira o calor da água do galão e deixa ela mais fria, certo? Se não quiser, pode deixar no quente, né? Natural, digamos assim. Aqui. Retira da sala, né? o ar quente, envia. Na, na verdade, pessoal, o ar condicionado, a gente fala que o ar condicionado não envia o ar para fora. Olha bem, o ar condicionado, a gente fala assim, olha, você fica numa sala muito fechada, o ar fica viciado. Se muitas pessoas trabalham numa sala, sala pequena, o ar condicionado está o tempo todo, fica muito tempo fechado, o que, que a pessoa normalmente expele? O gás carbônico. Você pega o oxigênio, o ar que está ali, e inspira e expira o gás carbônico. Se ficar muito tempo fechado, pessoas trabalhando ali, esse gás carbônico vai ficar andando ali, vai ficar circulando. Por quê? O ar-condicionado ele faz o quê? Ele pega o ar, passa dentro da serventina, esfria esse ar e manda de volta para a sala, é o mesmo ar. Então em hospitais tem que tomar cuidado por causa de infecções, porque tem pessoas doentes. É, pneumonia, tuberculose, gripe, etc. Numa sala ou enfermaria, por exemplo, o ar-condicionado está circulando e aí, nesse caso, nós temos aí vírus, bactérias, ou cada uma das doenças tem seus estilos, eles ficam circulando. E como o ar-condicionado é muito frio ali dentro, bactérias, por exemplo, podem proliferar. Precisa ter a limpeza nos hospitais por causa disso. É muito importante isso, entenderam? Então, é isso que faz o ar-condicionado. Só circula o ar esfriando. ele passa na serpentina e esfria, retira o calor e manda para fora. O outro ar de fora é que recebe. Entendido isso, então? Muito bem, vamos lá. Acredito que aí vocês perceberam qual que é o trabalho né, do ar-condicionado. Geradeira é do mesmo jeito, fica circulando, só que lá não tem pessoas aqui liberando gás carbônico. Mas se você tiver. <coughs> um alimento estragado vai ficar proliferando aí, contaminar os outros alimentos, que vai ficar só circulando. O enunciado de Kelvin Planck, são duas pessoas, Kelvin, né, é um grande trabalhou esse escala Kelvin, um grande físico, né, que trabalhou na área de termodinâmica e Planck, um outro que trabalhou com a física moderna, inclusive bem depois de Kelvin. Na verdade, ele que melhorou o enunciado de Kelvin é impossível a construção de uma máquina que, operando em um ciclo termodinâmico, converta totalmente o calor recebido em trabalho. Pessoal, olha bem, se todo o calor recebido fosse transformado em trabalho, uma locomotiva, né, por exemplo, a lenha ali queimando, ia ser uma economia excelente. Mas você sabe que todo equipamento termodinâmico, ele esquenta aonde ele está. Porque o gás, ou no caso do vapor da máquina térmica, da ferrovia, né, que nós temos na, nas máquinas que trabalham em ferrovia, que é o trem, o que, que nós temos? Nós temos que colocar dentro a água e transforma tá só vapor. E esse material de ferro, o que acontece com o ferro? Esse ferro, na verdade, ele vai esquentar também e perde calor. Então, a máquina não pode aproveitar 100% do calor. A máquina que aproveita o máximo possível tem o um melhor rendimento. É isso que vamos falar daqui a pouco sobre o rendimento de uma máquina. Tem a parte de tecnologia, tem a parte da construção dela. Vamos lá, então? Ok? Vamos? Então, nós temos que não é possível um dispositivo ter um rendimento de 100%. Ó. Isso é sempre uma quantidade de calor que não se transforma em trabalho, se perde. Toda máquina, existe a máquina perfeita, né? Porque nós estamos longe do ideal, é claro, né? Olha aí, ó, as máquinas tem, eu falei da Maria Fumaça, né? O trem aí. Esse trem, na verdade, não é nem Maria Fumaça mais, viu, pessoal? Esse trem aqui é óleo diesel, tá? Já é um motor diferente, né? Tem a caldeira e tudo, mas aí o vapor que está fazendo trabalhar é através de uma caldeira de óleo diesel. A utilização da energia do vapor. O vapor, que no caso está saindo aqui, né, está saindo por aqui. Isso aqui é a fumaça do óleo diesel. Permitiu a fabricação de grandes variedade de máquinas, que trouxeram enormes progressos e grandes mudanças sociais. Hoje é o elétrico, né. Então, na época até nós tivemos o um motor a vapor, né. Depois o é óleo diesel e aqui a máquina também que era vapor com óleo diesel e depois só óleo diesel e elétrica. E assim por diante nós temos aí as mudanças das máquinas, né, utilizando aí, e trazendo um enorme progresso e mudanças sociais, é claro, né, é, com o trem e o barco a vapor nós pudemos percorrer distâncias maiores e mais rápido. Antes você andava de burro, carroça, né. De modo geral, associa-se máquina térmica né? apenas como máquina a vapor que a gente está começando a falar aqui, mas na verdade uma usina nuclear ou o motor a combustão de um automóvel também são. Aí você pode pensar assim, mas uma usina nuclear? A usina nuclear não tem o um perigo justamente por causa do, do sistema nuclear dela, por causa do plutônio, do urânio? A questão é a seguinte, urânio ou plutônio que é utilizado nas usinas nucleares, as varetas que estão ali, elas são colocadas num tanque de água pesada, onde você não tem mais o H2O, onde o hidrogênio é um, pró, um próton, né? ele é dois prótons, eles chamam de deltério, E aí você tem a água pesada. Essa água, ali esquenta, pode esquentar até 300 graus Celsius. Até mais, 400, 500, geralmente em torno de 300. A água do mar ou a água de um rio passa dentro, geralmente é do mar, passa dentro de uma tubulação, dentro, que essa tubulação fica dentro dessa água pesada. Como ela está em torno de 300 graus Celsius, fica controlando a temperatura, 300 graus Celsius, quando a água entra, ela libera o vapor, transforma a água líquida. Em água gasosa, que é vapor, instantaneamente, muito rápido. E aí vai passando, transformando em vapor, esse vapor vai tocar a turbina igual de usina hidrelétrica, uma turbina normal, e essa turbina vai girar e transformar no gerador a energia mecânica da usina hidrelétrica, igual é usina, só que ela é água, em energia elétrica. Nesse caso, está usando a energia vapor em energia elétrica. Nós sabemos que a usina nuclear, bem construída, ela é muito segura. Só que não existe assim, bem construída se tiver uma guerra como nós temos, acontece por aí, de vez em quando. Ultimamente nós temos a guerra aí da a Rússia na Ucrânia e lá tem usinas nucleares. Se explodir através da guerra, vai causar contaminação. Nós tivemos no Japão, a mais recente, um, um maremoto, né, que é o terremoto, que acabou, na verdade, é, tendo rachaduras na usina. Então, esses desastres, tanto por guerra ou mesmo os nossos desastres naturais, com terremoto, maremoto, pode sim fazer com que haja um acidente e aí vai causar um dano muito grande. Mas são muito seguros tirando isso, ok? Vamos lá então? E limpa também, energia limpa, tá? É, energia limpa, porque na verdade não polui nada. Aquela... O descarte depois dessas varetas é que vão ter um trabalho maior e ficar num lugar muito bem guardado, ok? A termodinâmica é o ramo da física que se dedica ao estudo das relações entre o calor e as restantes formas de energia. Então, o termodinâmico só vai relacionar o calor com outra energia. Se não tiver calor envolvido, não é termodinâmica. Analisa os efeitos das mudanças de temperatura, pressão, claro, né? densidade, massa e volume nos sistemas a nível macroscópico, não microscópico. Tá? Não a nível molecular, mas a nível já de vapor, de massa, de matéria mesmo. A base da termodinâmica é tudo o que faz e diz respeito à circulação de energia. Um fenômeno capaz de incutir movimento aos corpos. Ok? Olha aí. Bem interessante. Aí você está vendo, ó. Aqui nós temos a liberação de energia térmica, né? Então, o sistema vai se movimentando. Bem simples. Sem calor, sem a transferência dessa energia térmica, não há a termodinâmica, o estudo pela termodinâmica. A máquina térmica ela é um dispositivo né, que trabalhando com duas fontes térmicas. Tá? Sempre essas fontes têm diferença de temperatura. Se, é, lembrando aí, pessoal, se você está trabalhando com calor... Nós já vimos aí o que é o conceito de calor. Calor, transferência de energia térmica de um corpo para outro devido a uma diferença de temperatura entre esses dois corpos. Então, tem que ter duas fontes. Tem uma fonte com a temperatura e outra com a temperatura diferente, maior ou menor. Senão, não há como ter calor. Não, há, não haveria como estudar as máquinas térmicas. Vamos lá, então? Só lembrando aí. É fundamental entender os conceitos sempre estar aplicando. Então, faz a conversão entre calor e energia mecânica, né? No caso, o trabalho realizado é essa relação: calor, energia térmica transformando em energia mecânica. Sendo fundamental que haja uma diferença de temperatura. Senão, se não houver, não há calor, então não há trabalho realizado. Olha aí, nós temos uma fonte quente esquema para a de uma máquina térmica. Só o esquema, não é assim claro, né? A ponte quente dentro do, da máquina térmica, né? É a quantidade quente, quantidade de calor quente. Vai realizar um trabalho útil, uma parte, uma máquina vai fazer movimentar, por exemplo, né, o carro do trem, vai movimentar, vai fazer ele andar. E tem o um trabalho realizado. E a parte que não precisou é liberado para a ponte fria, que é o meio ambiente. Então está aí um esquema que nós temos bem simples, né? Esse aí no caso é a quantidade de calor da ponte fria, Qq calor, quantidade de calor quente, Qf quantidade de calor frio, ok? Então um, aí um esqueminha aí para vocês não esquecerem. A ponte quente fornece uma quantidade de calor que na máquina térmica transforma-se em trabalho. Mais uma quantidade que é enviada para a fonte fria. Não conseguimos transformar toda, ou todo o calor, toda a parte quente em trabalho. Então, a parte vai para a fonte fria, o ambiente, geralmente. Então, vamos ter essa relação aqui. Né? A diferença das duas quantidades de calor que é o trabalho realizado. Quanto, só um pouquinho aqui. Quanto mais próximo isso aqui picar, né? maior o trabalho. Se for, se for 100... Menos 80, se tem um trabalho de 20, mas se for 100, menos 40, o trabalho já é de 60. Então, quanto menos forpa fria, maior é o trabalho realizado. Maior é o rendimento dessa máquina. Com a máquina, melhor, né? Aí vamos falar do rendimento, então. Né? Então, o rendimento dado pela letrinha grega aqui, tá bom? De uma máquina térmica é obtido pela relação entre o trabalho realizado. Isso aqui também é uma letra grega, né? Que é o tal e a quantidade de calor recebida, certo? Então, o rendimento é o trabalho sobre a quantidade de calor da fonte quente. Mas, quando tivermos apenas a quantidade de calor das duas fontes, nós podemos fazer também. Aí nós vamos usar essa outra relação. Aqui eu tenho o trabalho. Como é que eu não tenho? Eu posso pegar 1, um, que é 100%, menos a diferença da quantidade de calor da fria pela quente. que dá sempre menor que zero, né? Zero, alguma coisa. Se a pia for maior, não tem como, né? Pessoal, olha bem, você não pode ter uma fonte quente de 100 joules, por exemplo, e espelir 120, não faz milagre, não aumenta a calor. Você pode ter 100, espelir 90, espelir 10, né? mas mais de 100 não. Então, por isso tem que ser o da fria em cima e da quente embaixo. Voltando lá, só para não esquecerem, tá? Ok? Quando tivermos somente as temperaturas das duas fontes, a vez só tem o valor da temperatura, você conseguiu medir. Também podemos fazer, olha aí, ó, temperatura da fonte fria, temperatura da fonte quente. Então, lembre que nós podemos fazer só com a quantidade de calor, só com a, as temperaturas, ou se tiver o trabalho e a quantidade de calor da fonte quente. Tudo isso nós podemos encontrar o rendimento. Essa letrinha é eta, letrinha grega, né? Tá? O físico Carnot, Sadi Carnot, ele afirmou que o rendimento de uma máquina térmica era função exclusiva das temperaturas dos corpos que formavam as duas fontes, a fonte fria e a fonte quente. Então, o Carnot falou que o rendimento da máquina era exclusivo dessas temperaturas. Né? O que você pode ver disso? Olha bem, se você tem uma fonte fria, o um ambiente, você tem a quantidade de calor. Né? Vamos supor que lá é 35 graus Celsius, um ambiente normal. Aqui dentro da sala, por exemplo, você tem uma outra quantidade de calor, certo? Então, no caso aqui do ar-condicionado, é menor. O trabalho é o contrário, é inverso. Chama de trabalho inverso. Mas se fosse uma outra máquina, 30, dentro está, por exemplo, 110 graus, que é o vapor, né? Então, 110 para 30. Essa diferença de temperatura, que está relacionada com as quantidades de calor das fontes, que nós temos, na verdade, a, o trabalho do Sadi Carnot, ok? Então, lembrando que Carnot, aí vamos lá, Carnot foi o físico que trabalhou isso aí de maneira muito clara e ele desenvolveu toda essa relação dos ciclos que nós temos aí. O Carnot estabeleceu um ciclo de rendimento máximo que foi chamado depois de homenagem de ciclo de Carnot. Ele não chamou na hora, chamou de ciclo termodinâmico, né? Olha aí, nós temos a isoterma, já trabalharam isso, nós já falamos na aula anterior. Uma isoterma com a temperatura, né? E uma outra isoterma, uma outra temperatura. Então, temperatura da fonte quente, temperatura da fonte fria. Fria e quente. Então, a temperatura é menor. Sabe que a temperatura, ela está aumentando nesse sentido, né? Quanto mais próximo aqui, menor a temperatura. Já... Vimos isso para ficar bem ok. Então, olha bem. Opa, deixa eu apagar aqui, né? Para não ficar um desenho aí. Pronto. Nós temos um ponto, qualquer onde iniciou o trabalho da máquina, no ponto A. Em seguida, nós fomos até um ponto B. Então, houve uma expansão isotérmica. Ó, oh, isotérmico, porque a temperatura nesse ponto, durante essa linha, a temperatura é toda a mesma. Então a temperatura do ponto A é igual à temperatura aqui no ponto B. Por que expansão? Porque aqui eu tinha um volume qualquer e aqui, com certeza para cá aumenta o volume final aqui é maior do que o inicial. Então nós podemos dizer que houve uma expansão, o volume aumentou e Isotérmica porque a temperatura não variou. Estudamos isso na aula passada. A temperatura não variou. É uma transformação isotérmica, certo? Olha aí o sentido, né? Então, recebendo calor da ponte quente, né? A máquina. Aqui nós temos o ponto B, ok? Em seguida... Houve uma expansão, mas não houve troca de calor. Lembra que nós falamos? Então, não chama isso aqui de. A quantidade de calor foi zero de expansão adiabática. Houve uma expansão adiabática, onde a quantidade de calor é zero, recebeu calor, não liberou e nem recebeu mais calor, mas continuou aumentando. Ver que o volume de B aqui, olha, um volume aqui, outro volume aqui, então aumentou, continuou aumentando o volume. Então a gente está aumentando o volume, expandindo, mas nesse caso aqui, na primeira não aumentou a temperatura, mas aumentou o volume, aumentou o volume e mudou a temperatura, diminuindo a temperatura, mas não liberamos calor, o calor continuou todo dentro da máquina. E aí nós temos um ponto C, claro, né? Agora a máquina volta, ela expandiu, ela tem que fazer um ciclo, ela tem que voltar volta para um ponto D, né, qualquer, e aí nós não temos mais uma expansão. Você pode ver que agora o gás diminuiu o volume, ele foi de um valor aqui, inicial aqui, para um valor final menor, porque os números aumentam para cá e diminui para lá, né? Então agora houve uma contração. E claro que a temperatura não variou. Nós sabemos que a contração ela é uma contração isotérmica, não houve variação de temperatura, certo? Então, um ponto D. E agora, é claro que não vai ter calor de novo, mas vamos continuar contraindo, porque o, o volume aqui, ó, nós temos um volume inicial e um volume final menor. E agora nós temos o que chamamos de contração adiabática, porque não há troca de calor de novo nesse processo. Certo? Então, quantidade de calor igual a zero, nós temos uma compressão adiabática, ok? Acho que o gráfico bem tranquilo, o ciclo de calor tem que passar por uma expansão isotérmica, uma expansão, expansão diabática, uma contração isotérmica e uma contração adiabática e voltar para o nível inicial de temperatura, pressão e volume. que eu falei para vocês aí é o calor retirado da fonte quente e a parte rejeitada para a fonte fria são proporcionais às temperaturas que elas têm lá, então o nível ou rendimento máximo, nível de rendimento, o rendimento máximo é 1 menos Tf sobre TQ, tá? Então, é temperatura da fonte fria, a temperatura da fonte quente, certo? Transferência em calor das máquinas frigoríficas, nós falamos de máquina térmica, né? Mas a máquina frigorífica, ela é uma máquina térmica, só que inversa. Então, só transformação de entre duas temperaturas também que permanece constante, mas existe marketing que só um trabalha em calor. Então agora a máquina frigorífica faz o contrário. O diagrama do ciclo de uma máquina frigorífica nós temos um condensador aqui, né, válvula de expansão, evaporador, Isso tem uma geladeira, tá? E o compressor. Tem que fazer esse ciclo. O gás da geladeira, o gás amônia, fica circulando aí, geralmente, tá? Olha aí. Então nós temos aí. Olha aí, condensa os vapores gerados pelo aquecimento, né? No processo de destilação simples. E agora a válvula de expansão, ela diminui a pressão e assim diminui a temperatura, certo? E aqui nós temos o trocador de calor que gera a transferência de energia térmica contida no meio ambiente, né? Um gás refrigerante, no caso. Refrigerante não é para beber, não. É refrigerar, não quer dizer esfriar, tá bom? O refrigerante tem esse nome porque ele esfria fácil, né? Tem um composto. Aumenta a pressão do fluido, do estado do gasoso, provocando um aumento de temperatura, e tem o trocador, aquela serpentina que tem na geladeira lá atrás, vocês sabem muito bem. A eficiência aí, não vai chamar aqui agora, a eficiência lá é rendimento. Eita, aqui é o Ezinho. De uma macrofrigorífica, que é a relação entre a quantidade de calor retirada da fonte fria e o trabalho externo, que agora é o contrário, né, pessoal? De antes é o contrário, né? Então o trabalho não está em cima, está embaixo. Lembre que agora nós estamos fazendo o contrário, a máquina inversa. Então, você viu que é a mesma coisa de lá, só que muda um pouquinho. A entropia, a entropia é importante, é uma grandeza de uma associada à inversibilidade dos estados de um sistema físico. É comumente associada ao grau de desordem ou aleatoriedade de um sistema, em química você vê muito sobre entropia e entalpia. Num sistema termicamente isolado, a medida da entropia deve sempre aumentar com o tempo, até atingir o seu valor máximo. Se aumentasse para sempre, aí seria complicado, né? Qual das configurações abaixo é mais provável de ser observado para um arranjo de tijolo com o passar do tempo? Com o passar do tempo, ele vai perdendo. Esse aqui é no início. Nós sabemos que com o passar do tempo ele vai desmoronando, perdendo a capacidade até ruir, né? Então... Na primeira configuração, a multiplicidade dos estados dos blocos é pequena. Mas no segundo, você já tem uma direção horizontal aí paralela, mas depois cresce. E nós temos aqui vários ângulos, ó, várias confrontações aqui diferentes. Então, nós temos aí, é, favorecendo a segunda confirmação, um número de estado muito maior. Tá? Quando um bloco de gelo é colocado em um recipiente com maior temperatura, a sua temperatura aumenta até que atinja o equilíbrio térmico. Nesse momento, o gelo pode fundir, retirando-se calor novamente do bloco de gelo que está agora no estado líquido. Então, não terá a mesma organização que tinha antes. O bloco de gelo é mais concentrado e depois a água líquida é menos. Né? Quando abrimos um frasco de perfume, o calor pode auxiliar na difusão das suas moléculas, espalhando o conteúdo do perfume por toda a extensão de uma região. O contrário não pode ser esperado. Já que a retirada do calor não vai fazer as moléculas do perfume voltar para dentro do vidro, né? Só o fato de esfriar não vai fazer. Então, com a expansão pode fazer isso, desodorantes, né? Perfume em geral, né? A definição matemática de entropia é dada por essa razão da quantidade de calor, né? No sistema e transferência entre as duas porções, no sistema ideal e a temperatura sempre que quando trabalhar com termodinâmica. A definição apresentada acima é válida para processo isotérmico, ou seja, processo em que haja troca de calor tão pequenas ou lentas, bem devagar, que não sejam capazes de mudar a temperatura do sistema. A definição de entropia, é, portanto, infinitesimal, muito pequena mesmo, mesmo. Tá? Então, nós temos aí em kelvin, quantidade de calor em joule e a entropia delta S é a variação que houve aí, então a entropia. Opa. Então, pessoal, nós vimos aí que essa relação da entropia é muito importante você entender que a quantidade de desorganização que acontece com o sistema. Com o passar do tempo, os sistemas vão se degradando né, e mudando, ou mudando, inclusive porque os tijolos, nós falamos lá, estão todos colocados lá. Com o passar do tempo, perde resistência, é, pode ter infiltração e aumentar, né, o tijolo pode, com o material, e perdendo a sua eficiência, e aí vai desorganizando todo o sistema. Então, entropia, essa é essa relação que nós temos no final. Lembrando que a termodinâmica estuda tudo que está relacionado com calor. Então nós temos a relação do calor, podemos trabalhar com máquinas térmicas, máquinas frigoríficas que muda um pouco, uma da outra, não é muito. As máquinas frigoríficas elas têm o trabalho de fazer o trabalho inverso que nós temos normalmente. Normalmente a temperatura de um corpo maior. Temperatura mais alta, o calor vai, a energia térmica se desloca até um corpo de temperatura mais baixa. E o inverso? O inverso pode acontecer. Aí nós temos as máquinas frigoríficas. Então, máquina térmica trabalha em temperatura, no caso da alta, indo para fria. A máquina frigorífica é da fria indo para a alta. É o inverso aí um trabalho bem interessante, ok? Então, lembre-se: a nossa aula falou sobre essa relação do calor com as máquinas térmicas, que nós tivemos também nas máquinas térmicas o ciclo de Carnot. O ciclo de Carnot tem uma expansão, duas expansões, né? Uma expansão isotérmica, que a temperatura não varia, mas a pressão e o volume sim. Depois tem uma expansão adiabática, onde não há troca de calor, mas varia temperatura, volume e pressão. Depois tem uma contração para voltar ao ciclo, né? fazer um ciclo. No caso isotérmico, a temperatura não varia, mas a pressão e o volume variam, e, de novo, uma contração adiabática, onde nessa contração varia tudo. Pressão, volume e temperatura, mas não há variação na energia térmica. A quantidade de calor aí é zero, ok? As máquinas frigoríficas têm um trabalho inverso e nós vimos também a entropia. Lembra que a entropia é a desorganização das moléculas com o passar do tempo, ok? Então essa aula, segundo a outra vocês viram, nós tivemos é, falando lá um pouquinho sobre todos os tipos de transformação que nós tínhamos gasosa, tinha isotérmica, temperatura não varia, só pressão e volume, isobárica, pressão não varia, só volume e temperatura, isovolumétrica ou isométrica, né? onde o volume não varia. Lembrando que quando o volume não varia, nós temos aí um trabalho igual a zero. Ok, pessoal? Então, lembrando que a aula continua.